fazer stand-up. Vou fazer o pato. E tá um pato. Mas aí eu tinha que alfabetizar o pato. Vou falar na voz do pato. Falei, ué. Ah. É, ué é fácil, né? A pessoa pergunta, você é? Ah. Mas não é, eu falo... Ah. Aqui, não, essa aqui foi não. Essa funcionou, né? Nota aí, amor, a do F funcionou. É ou não é? É isso aí, pessoal. Quem gostou?